seguinte, no vídeo de cardio de hoje, eu vou ensinar esse movimento aí, que é o One Hand Flam, que é esse leque de uma mão, que vocês viram aí na introdução, ok? Certo? Que é esse movimento aqui, ok? Esse leque que nós executamos com uma mão só, ok? Como o próprio nome dele diz, One Hand Flam, leque de uma mão, One Hand, uma mão, ok? Certo? E nós executamos ele só com uma mão, diferente do último que eu ensinei, que foi esse daqui, ok? É o segundo leque que eu tô ensinando pra vocês, ok? E assim como o anterior, vocês vão precisar de um pré-requisito que não está em técnica nem nada do gênero, está no baralho, ok? Eu tô utilizando um Tallyhoo, que tem esse Linoid Fitness, que é uma maravilha pra deslize, mas basicamente o seu baralho tem que ter deslize, cara. Isso é obrigatório, esse deslize aqui que vocês estão vendo, ok? Seu baralho precisa ter deslize. Para esse leque Warhammer Fan em específico, o seu baralho não precisa ter um deslize tão grande, tão exorbitante, ok? Em geral, quase todos os baralhos da US Playcard Company tradicionais são bons para se fazer. Você consegue, né? Não é que são bons. Você consegue executar esse fã, ok? Então, saiba disso. A qualidade do seu baralho é muito importante. Recomendo muito vocês utilizarem Bicycle, Tallyhoo, esses baralhos padrões aí, ok? Eles são ótimos e ele tem um deslize muito bom, ok? Mas, se você tiver um Copag aí em casa, um Copag recém-aberto, você acabou de abrir, também dá pra você treinar. Porque o Copag recém-aberto, ele tem sim um deslize bom, ok? Só que, mas ele perde conforme o tempo, ok? Então até um Copag recém-usado você já consegue treinar o One Hand Flam, ok? É, talvez uma pessoa que nunca viu esse leque, okay? Talvez uma pessoa que não conheça, nunca viu, ache ele muito difícil, tenha a impressão que ele é muito difícil. Mas na verdade não, ele é muito, muito, muito fácil, ok? Muito mais fácil que esse daqui, muito mais fácil daqueles leques que nós utilizamos duas mãos, que geralmente nós apoiamos baralho aqui, fazemos um leque qualquer, certo? Então esse leque de uma mão, ele é mais fácil, acredito eu, não sei, mas esse leque aqui que eu vou ensinar talvez seja o leque mais fácil de todos do mundo inteiro, ok? Eu não conheço nenhum leque mais fácil do que esse, ok? Então eu tenho certeza, com o baralho certo todo mundo consegue aprender, ok? Então vamos aprender o One Hand Flam, ok? A primeira coisa que eu gostaria de falar é que nós não vamos treinar inicialmente, já no nosso início, com o baralho todo. É legal você pegar metade do baralho, ok? Então, vai lá, separa metade do baralho, ok? Deixa a outra metade lá de boa e treina com a metade do baralho apenas, ok? De início, pra ajudar. Agora você vai segurar na sua mão dominante ou a mão que você sentir mais confortável, ok? Nesse grip aqui, ok? Basicamente você vai fazer uma garra assim e vai colocar o baralho aqui dessa maneira, ok? Indicador vai ficar aqui, dedo mindinho aqui, anelar e dedo médio aqui, e o dedão fica sobrando, ok? Uma outra coisa importante é que essa garra ela tem que estar bem firme, ok? Vocês notem que o baralho não cai quando eu faço isso, ela tá bem firme, ok? Então esse vai ser o grip inicial do leque. Você tá aqui no grip, o que tu vai fazer? Tu vai deixar o baralho cair na sua mão, ok? Então ele tá aqui, você deixou ele cair um pouquinho, você vai vir com o seu dedão e vai vir nessa ponta aqui, ok? Nessa parte inferior aqui, esquerda, com o seu dedão, certo? O dedão vem aqui, seu dedo indicador vai sair daqui, vai vir pra cá, ficando assim. E seu dedão vai fazer uma pressão nessa parte, vai começar a trazer pra cima, certo? Então, ó, nós tá aqui, deixou cair, dedão vem aqui. Certo? O dedo indicador sai daqui e vai pra cá. O dedão faz uma pressão, começa a empurrar isso daqui pra cima, ok? Vai fazer esse movimento aqui. Certo? E ao mesmo tempo que o dedão tá empurrando essas cartas pra cima, fazendo uma pressão, esses dedos aqui meio que vão empurrar a carta pra baixo dessa maneira, ok? Então meio que você vai espremer a carta com o dedão pra cima e vai empurrar ela pra baixo, ok? Então é simultâneo, você empurra com o dedão pra cima e com a ajuda desses dedos aqui você empurra o leque pra baixo, ok? Então, tá no grupo inicial,
vai deixar cair, o dedão vai vir aqui nessa ponta, o dedão indicador vai sair, vai vir aqui pra trás, certo? Seu dedão vai criar uma pressão aqui, vai começar a empurrar pra cima, ok? Uma carta acabou de cair ali, não tem problema. Seu dedão vai começar a empurrar pra cima e esses dedos vão começar a empurrar pra baixo, ok? Certo? E você vai terminar o leque mais ou menos assim, ok? Você vai terminar no grip meio que de um punho, ok? Então o leque vai ficar aqui. Certo? Então notem, se eu tirar o baralho aqui, nós conseguimos ver que o grip inicial do leque armado é assim, é meio que um punho, ok? Certo? Provavelmente o seu leque não tá tão bonito assim, ok? Uma coisa que eu preciso falar também é que esse leque não pode ser feito lento. Quanto mais lento, quanto mais é feio o seu leque vai ficar, ok, gurizada? Então você tem que executar o 100 Fern rápido, ok? O ideal dele é ter um espaçamento igual, ou seja, esse espaço aqui tem que ser o mesmo desse daqui e o mesmo desse daqui, ok? Isso é o que define se um leque é bonito ou não. Ok, uma última recapitulação aqui, ok? Pra galera que não pegou o movimento ainda, vai vir só na dominante, vai pegar metade do baralho e colocar nesse grip aqui, ok? Mindinho, indicador, dedo médio e anelar aqui, ok? O coisa importante, você não vai colocar o baralho aqui na ponta, você vai colocar mais pra cá, ok? Vai deixar o baralho cair na sua mão, meio que tombar assim, ó. Dedo vai vir pra cá, dedo indicador vai vir, seu dedão vai vir aqui, tá, ok? Nessa ponta inferior esquerdo aqui, seu dedo indicador vai sair daqui, vai vir pra trás, certo? Seu dedão vai criar uma pressão aqui, vai começar a empurrar pra cima, e esses dedos aqui vão empurrar a carta pra baixo assim, ok? Formando o fan, ok? O fan tá saindo feio assim, por quê? Porque eu tô fazendo um leque devagar, porque se você fazer uma velocidade normal, ele não sai assim, ok? Certo? Então, se seu leque tá ficando muito feio, talvez seja porque você tá fazendo ele muito devagar. Certo? Então, ok? Pra galera que já aprendeu o leque em uma mão, já dominou e tal, uma coisa legal é você pegar é o leque que você estava treinando na sua mão dominante e vai passar para a outra mão e começar a treinar na outra mão, ok? O leque que nós fazemos nessa mão é exatamente o leque dessa mão, ok? Então você treina com sua mão, depois se você ficar bom, você passa para sua outra mão e utiliza exatamente o mesmo método. Caiu, ok? Certo? E depois que você estiver bom com as duas mãos, uma coisa que você pode fazer bem legal é você vir com o seu baralho, separar em duas metades, ok? Você pode utilizar até esse método aqui do Revolve Shuffle, pra galera que já sabe. Folhear, deixar cair aqui, e já cai meio que no grip do fan, ok? E você pode fazer, dividir o baralho, as duas metades, em uma das mãos, ambas as mãos, e fazer dois fan, ok? Isso é uma coisa bem legal também pra você fazer, ok? Então você pode vir aqui, dividir metade em cada mão, e fazer o fan nas duas mãos, ok? Isso é uma ótima maneira de se aplicar, ok? Um detalhe legal é que se você for fazer esse fã de duas mãos, vim com esse deck aqui de uma mão e colar ele aqui, não colar, se aproximar, ele meio que forma um S, tá vendo? Ok? E isso é chamado de S fã, ok? É meio que forma um display de S, eu não sei se a câmera tá conseguindo pegar. Meio que forma um S, ok? E pra você fazer esse leque é muito, muito, muito simples. Basicamente você vai estar com os dois fãs armados e vai aproximar esse fã desse fã e colocar esse fã aqui, ok? Meio que já formou o S, certo? É, pra fechar o fã, tem muitas pessoas que vêm com o fã. É, vem aqui, né? O dedão pega aqui e você vai fechando do baralho aqui. Ou assim, sei lá. Certo? Digamos essa é a maneira mais fácil de se fechar um fã. Faz o fã, vem aqui, vem desenquadrando as cartas e encaixando. E dessa maneira aqui, ó. Ou assim também, certo? Tem uma maneira que eu sempre faço nos meus vídeos, que acredito que algum de vocês deve ter visto, que é essa daqui, ó. Ok? Certo? Essa é uma maneira que provavelmente vocês já viram nos meus vídeos, nas minhas performances. Eu vou executando pra fechar os fãs, ok? Então, geralmente, quando eu vou fechar o fã, eu faço essa manobra aqui, ó. Certo? E como é que eu executo essa manobrazinha? Simples, você vai estar com o seu fã armado lá. O que tu vai fazer?
tu abrir o ferro, basicamente o seu dedão vai vir voltando, ok? Seu dedo, esses dedos aqui vão vir voltando também. Daqui você vai meio que tentar desfazer o fone, ok? Quando o fone estiver mais ou menos assim fechado, você vem com sua mão, gira ela dessa maneira aqui, ok? Vem aqui por cima do baralho, deixa cair. Quando você tá aqui, você solta e deixa cair no monte, ok? Quando você tá aqui, seu dedão vai vir voltando e esses dedos também, assim. Depois você vai girar a mão, ok? E quando estiver aqui, você solta e deixa cair no baralho, ok? Essa é a maneira que geralmente eu fecho o fone. Se o fone tá com um deslize muito grande, talvez fazer essa parte aqui de voltar seja um pouco sacrificante pra vocês. Se o seu baralho tem muito deslize, você pode utilizar meio que o seu dedo indicador. Vem aqui com o seu dedo indicador, vem barrando as cartas, e quando tiver impactado, quando tiver, sei lá, diminuído, seja mais compacto o leque servir, ok? Então se o seu baralho tem muitos deslizes, você pode utilizar seu dedo indicador aqui para fechar. Depois que tá mais ou menos assim, você faz a manobra de girar, ok? Certo? Isso é se o seu baralho tiver com muito deslize, seja muito difícil fazer isso, certo? Ok? E esse é um movimento bem bonito, esse é o fone, ok? Eu realmente me encantei por esse movimento de esqueçar o fone, ok? E eu sempre utilizo ele, ok? Certo? E não tem muito o que eu ficar falando, ok, gurizada? É basicamente isso no vídeo de hoje. Esse foi o One Hand Your Fone, okay? Esse fone aqui. Esse é um leque muito, muito, muito fácil. Provavelmente é o leque mais fácil que eu já soltei no canal. E provavelmente vai ser mais fácil de todo o canal, ok? Como eu digo, eu não conheço nenhum leque que seja mais fácil do que esse, ok? Uma dica que eu dou é: se vocês pegarem um baralho e fazer ele de face assim, você consegue ver se o leque tá bom. Se você estiver conseguindo ver todas as cartas do baralho, naipe, é porque seu leque tá bom, ok? Então você pode treinar com baralho de face pra ver se a dissipação tá muito boa, ok? Se você tá conseguindo ver todas as cartas, ótimo, seu leque tá muito bom, ok? Esse é um leque muito, muito, muito utilizado em mágica também. Vocês podem utilizar na mágica, como por exemplo, sei lá, você pode pedir pro espectador pegar uma carta assim. Você pode, sei lá, falar, ó, eu tenho um baralho comum aqui. Aí você mostra, no caso esse lado não, porque vai ficar branco. Certo? Você pode, sei lá, pedir pro seu espectador pegar uma carta. Pega, você pode pedir pra ele perder a carta assim. E futuramente eu vou ensinar alguns controles que dependem desse movimento, ok? Então, tanto em Cardistry como em Mágica, esse leque é muito aplicável, ele é muito útil, ok? Realmente um movimento bem fácil aí pra todo mundo que gosta de carta e esse tipo de coisa aprender, ok? Bem fácil mesmo. E não se preocupem se seu leque tá ficando muito, sei lá, feio no início, ok? Como eu digo, o seu leque fica relativamente bonito, isso vai vir com o tempo, ok? É realmente uma questão de tato, é você sentir as cartas e conseguir dissipar com o seu dedão. Isso vem com o tempo, ok? Então não se preocupe se seus primeiros one-handed fans estão sendo feios, ok? Como eu digo, vem com o tempo. A boniteza, a dissipação pra você fazer um leque bonito vem com o tempo. Então é basicamente isso no vídeo de hoje. Não esqueça de deixar o seu like, de comentar o que você achou do vídeo, qualquer dúvida, sugestão, elogio aí nos comentários, que se possível eu respondo. Também não se esqueça de se inscrever no canal, uma coisa muito importante. E é basicamente isso no vídeo de hoje, ok? Não tem muito o que eu ficar falando. Falou!